Ali. The Batman Experience. Havia sobreviventes. Eles fugiram recentemente, deixando lanches para trás. Tiveram uma boa ideia. Alguém acha a porta de trás. O melhor filme adulto que eu já vi. Ai, a porta não aguentará. Faça uma barricada. Você fica aqui, amigo. As ideias. Tá vendo isso? Eu passei muito tempo sonhando em como eu ia te matar com isso. Agora você é meu e vai passar pelo inferno. Ao dedinho. Cacete. Oi, time. A gente tava só trocando umas ideias. Eu falei. Estão ouvindo? Eles pararam. Alguma coisa assustou eles? E aí, Bruce? Ainda usando as sombras pra fazer criminoso se borrar, né? Relaxem, o Batman não mata pessoas. Você tá bem? Meu irmão. O Batman matando civis. Se tem algo mais assustador que isso, eu desconheço. Pega ele, Flash! Coitado do Flash. Merda. Cada mulher por si! Não posso ver! Meus belos olhos! O drone já era. O Arpel já era. O morcego usou um disruptor na gente. Cadê vocês? A prioridade é levar o Flash de volta à sala da justiça. Não é a minha prioridade. Qual é? Vão logo pra saída! Minha nossa, minha nossa. É o maior pesadelo da história, mano. Você é louco. A armadilha dele ali, ó. Não é uma porta trancada que vai me impedir essa porra. Para! Terror, irmão. Bom, ele quebrou a cara do bumerangue. O Batman real que nos caça torna essa experiência mais imersiva. Saidinha. Ah, essa saída está protegida. Existem outras.
foi mais um. Achei que o tubarão ia aguentar o tranco. Olha ele ali. Nossa, quase. Essa é minha deixa. Até mais. Escuta, você pega o flash. Eu tiro você de qualquer confusão que se meter. Todos os meus carinhas pegos um por um. Essa cena é muito familiar. Putz, será que era pro outro lado que eu tinha que ter ido? O Flash! Agora! Eu não vou doar nada pra esse museu, tá ouvindo? Lanterna Verde, eu peguei o Flash. Os seus quatro fugitivos me levaram direto a ele. Não. Trabalho nenhum. Porém, vamos deixar os cadáveres para amedrontar os rebeldes. Nossa, olha que pesadelo, irmão. Que terror, irmão. Que terror. Como que derrota a Liga da Justiça? Notícias. Não dá pra derrotar um deles. Ele assassinou uns caras. Será e que é o Batman, né? Flash. Como disse, eram más notícias. O Batman também nos prendeu. Eu quero vocês na Sala da Justiça. Vão até a outra saída e aguardem reforços. Desligando. Azedou, irmão. Azedou.